Pois não, senhor, senhor presidente, vereador Adriano Bressan, presidente Marisol Santos, mesa diretora Renato Oliveira, Felipe Grêmio Edambrós vereadores da 18a legislatura, Bortola, Cadore, Camiles, Clóvis Xuxa, Estela Balardim, Fiuza, Gladys Friço, Juliano Valim, Lucas Carenhato, Lucas Gil, Nelson Acioli, professor Zanquim, Rafael Bueno, Rose Frigeri, Sandro Fantinel, Scalco, Tatiane Friso. E Velocino Ex, vereadores inscritos no grande expediente, vereador professor Zanquim e vereador Rafael Bueno. Era isso, senhor presidente.